seguinte, DJ Gasparzinho vai dar um break aqui, tem Boris, DJ Mário. O Mário vai entrar agora, vai quebrar tudo com vocês. Eu quero ver a galera pulando muito, hein? Pulando muito, se divertindo. E não vou fazer besteira aí não, hein, galera? Vamos se controlar. É, mas sai tem Júnior, Jenny Fone e o Carol K, hein? Não sei como é que isso vai acontecer, mas... Vamos quebrar tudo!